Fala galera, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais um videozão aqui no canal. E bom rapaziada, hoje estamos vindo aqui, né, de corseta, né rapaziada. Muita gente aí, né, falando, pô, tu não tá trazendo mais vídeo de carro, só tá trazendo vários vídeos só de moto, né. Bom rapaziada, realmente é porque a gente tá andando bastante aí de moto, né cara, mas a gente também tá dirigindo com o carrinho. A gente tá esperando aqui sair um pouco do cheiro, rapaziada, aqui dentro. Porque quem não viu aí o vídeo, um dos vídeos passados, entrou água aqui, rapaziada, do carro. Então os carpetes aqui molhou tudo. Então eu tava esperando sair um pouco do cheiro. E agora, né, o cheiro já saiu um pouco e tal. E aí deu uma melhorada. Mas vamos lá, né, rapaziada. Hoje qual é o videozão? Hoje eu vou falar pra vocês aí, rapaziada, como você manter aí o seu carro, rapaziada, 0 km, né? Muita gente me pergunta isso, porque vê o Corsa aqui, né, rapaziada, e vê ele direitinho, né, e tal, vê que ele continua bonito, né, e bem cuidado, assim, sabe, tu não vê nada destruído. Pô, pra quem não sabe, eu já tô com Corsa, já tem mais ou menos 4 anos, né, rapaziada, com ele, e tu vê que o carro tá impecável. Deixa eu entrar aqui, rapaziada, essa rua que eu tenho que ficar olhando, cara, senão dá ruim. Vocês sabem como é que é, né, cara. Aí, agora abriu, foi. Então, rapaziada, muita gente me pergunta isso, como que eu faço pra deixar o carro aí impecável, né, rapaziada? O Corsetta aqui impecável, direitinho, tal, tudo arrumadinho. É claro, nada é perfeito, né? Sempre acontece alguma coisinha ali ou aqui, tem algumas coisas pra arrumar e tal, né? Isso aí tem, mas nada drástico, sabe? Que tu olha uma foto do carro no passado e fala, nossa, o carro tava muito mais novo do que agora. Bom, vamos lá. Uma das primeiras coisas, rapaziada, que eu acredito que faz muita diferença para você que compra um veículo e quer deixar ele na moralzinho, não quer, né, que o veículo se destrua com o tempo, é você ter uma garagem, tá? Tem gente que vai falar que não sei o que, mas rapaziada, eu acredito que essa é a realidade. Para quem tem aí garagem, eu acho que ter uma garagem é o essencial. Porque uma garagem, o carro não vai ficar exposto ao sol, não vai ficar exposto à chuva, não vai ficar exposto ao tempo. E eu acredito que esse foi uma das coisas primordiais para o Corsa aqui não desbotar a pintura, não ficar ruim, sabe? Não pegar enferrugem, né, nele. Claro, tem sim uns enferrujozinhos, né? Tem algumas coisas que realmente não tem como, ele enferruja, mas eu acredito que o primordial foi basicamente isso, ter uma garagem, que é o que eu tenho ali, uma garagezinha que eu consigo colocar ele lá. Lá ele não fica exposto à chuva e nem ao sol. Ele só fica quando eu saio, né, na rua, quando eu vou para algum lugar e estaciono o carro em um canto, enfim, mas aí é bem às vezes mesmo. Mas só que o local onde o carro fica guardado, lá onde é o lugar dele, cara, ele não fica exposto a nada disso. E pra mim, eu acredito que isso seja o primordial pra você manter o seu carro aí com a pintura dele impecável, direitinha, e, cara, não perder aquele brilho do carro, né? Aquela, né, o original ali do carro, você vê que o carro tá bom, ali tá bonito e tal. Entendeu, rapaziada? Então, basicamente, isso aí é uma coisa primordial que eu acho. Outra coisa também é você, né, cara, também ter cuidado ali com o carro. Então, você comprar as coisas ali pro carro, lavar também o carro, não deixar o carro toda vez sujo. Sujeira estraga, tá, o carro, pra quem não sabe. Então, pô, você deixa o carro por dentro tudo sujo. Por fora o carro também fica todo sujo, tipo, você não lava. Eu mantenho aqui uma frequência, rapaziada, de lavar o carro. Eu lavo umas 3 vezes no mês, 2. Eu não lavo também toda semana, tá? Até porque eu não sou de sujar tanto o carro. Então, os lugares que eu vou não pega tanta lama, não pega tanta sujeira. Então, por mais que eu tenha um carro preto, né? Então, um carro preto a gente sabe que acumula mais sujeira. Mas, tipo assim, cara, dificilmente ele fica aquela podridão, né, cara? Aquela coisa que tu fala, nossa, o carro tá muito sujo. Porque eu não ando muito em lugar com barranco, com, entendeu? No chão mesmo, só ando em pista basicamente aí direto, né? Por dentro também é a mesma coisa, né, rapaziada? Até porque, como eu falei em questão do sol, por exemplo, ó, se esse carro ficasse o tempo todo no sol, esse sulfilme aqui, ó, olha só a diferença, ó. Olha como é que tá a claridade lá fora. Olha como é que tá aqui, tá vendo a diferença? Esse sulfilme, ele já estaria todo rebentado. Isso aí é fato, rapaziada, pode ter certeza. Se eu não cuidasse desse carro, esse sulfilme tava todo rebentado.
Entendeu? Tipo assim, eu deixasse ele exposto no sol o tempo todo, esse sulfilme tava todo arrebentado. E é uma coisa que não acontece. Ele não desbota, não fica ruim, porque eu sempre mantenho ele, né, o carro aqui, num lugarzinho dele lá. Então não fica pegando sol, não fica pegando essas coisas o tempo todo. Por isso que tá durando aí até hoje. Já tem mais de 4 anos esse sulfilme. É. Quando eu peguei esse carro, ele já veio com esse sulfilme aqui do para-brisa, ó, e ele tá aqui até hoje, ó. O único sol que ele pega é o sol aqui, a gente quando sai na rua, né, rapaziada? Fora isso, não pega sol, não pega chuva, não pega nada, quando tá guardado, né? Por dentro, ó, pode ver o painel como é que tá, ó. Não digo que tá novo, é óbvio, um carro de 2010, cara. Então não tem essa, é óbvio que não vai estar novo. Isso aí é mais do que fato, né? Um carro que já é antiguinho, né, rapaziada? Então, não vai estar novinho, mas desbotado, ruimzão, sabe? Aquela coisa toda destruída, não tá. Passar aqui devagar, rapaziada, por conta do radar, tá? Então aqui tem que passar devagarzinho pra não tomar multa. Mas você vê que destruído não tá. É claro, esse negocinho aqui, ó. Isso aqui foi tudo que veio já, ó. Tá vendo? Isso aí já veio no carro já. Então ele já veio desse jeito. Mas fora isso, cara, o carro tá direitinho aí, daquele jeitão, né? E, cara, é isso. Então, rapaziada, um videozão aqui bem de boa mesmo, só falando essa questão que muita gente tava me perguntando. É, a galera vê aí os vídeos do carro, né, direitinho. Aí, muitas das vezes, eu postei um vídeo que já tem um ano atrás. Aí, tipo assim, a galera vem assistir algum vídeo recente do carro. Aí fala, caramba, mano, teu carro ainda continua novo, zero. Tipo, basicamente não tem diferença nenhuma. Porque geralmente quando passa o tempo, né, você vê ali o carro, tava novinho. Aí tu passa ali o tempo, vai ver, o carro tava todo ruim. De novo, ih, deu ruim aqui no Chevetão, hein. Ó, deu ruim no Chevetão, filho. Vou entrar aqui, rapaziada. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. É nóis, deixa o likezão, compartilha. E é isso aí, tamo juntão, rapaziada. Pra quem gosta aí dos videozão com carrinho, com corseta, tamo aí, né, rapaziada? E vamos, claro, nunca vamos deixar de trazer aí os videozão com ele. Entendeu, rapaziada? Porque aqui o corseta. E temos muito projeto também pra ele aí nos próximos anos, né, rapaziada? Jamais vou deixar o nosso corseta de lado, porque, cara, corsinha aqui é o brabo, filho. Esse aqui é o brabo. Posso te dar com toda certeza. É o brabo. É o que eu entro na rua errada. É isso, rapaziada. Tamo junto, é nóis, valeu. Deixa o like, compartilha e peito.